Amém. A graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Boa noite a todos, irmãos e irmãs que nos acompanham pelo nosso Facebook. Aqui é o Padre Rogério que está falando com vocês. O Padre quer rezar essa missa em louvor a Nossa Senhora Desatadora dos Nós, pela alma de Luiz Júnior Martins, por Roberto Cássio Penha, por Admilson Ferreira, por Henrique Luiz de Souza, pelos falecidos da família Fornaro, da família Dorta e família Curto, pela saúde de Ronaldo Alvarenga, pelo restabelecimento da saúde do nosso presidente Jair Messias Bolsonaro, pelo agradecimento de Maria Vitória, pela recuperação de Carmen e Celso, por Luiz Guedes, por Adriana Dias, por Carmen, por Isabel Sander, Edivaldo Júnior, por Roseli, que está com Covid-19, pela família Anequine, por Mário Augusto, por Cristiane Andriele, por João Tadeu, 2 anos de falecimento, pela saúde de Pedro Estouco, pela família de Maria José, pela saúde de Lorival, por Magda Rosa, por Lourdes Voltar, pela família de Cássia Polo, pela vida de José Paulo Maiolini, pela saúde de Darcy, por Elza, pela sua saúde, pela família de Marilza Andrade, pela família Zinete, por Sueli, por Anderson, pela família de Patrícia, por Eride, por Érica, por Jane, por Aparecido, por Cíntia e Neuza, Ana Costa, Eva, Ednor, Johnny, Vilma, Edith Rocha, Sônia Gatti, Cássio Andrade, família de Regiane, Fabiana Oliveira, Quiquinha Jesus, Rosângela, por Marlene Leite, por Ledma Xavier, por Ana Cláudia e por todas as pessoas que nos pedem oração nessa noite, pelas vítimas do Covid-19, por todos os profissionais da saúde e da segurança e por você que me acompanha nesse sistema de comunicação. Também apresento também diante de Nossa Senhora Desatadora dos Nós todos os nossos pedidos pelos desempregados, pelos trabalhadores, pelos empresários e pelas nossas autoridades, por essas intenções e por todas as outras que nós levamos em nosso coração, é que nós queremos pedir perdão a Deus cantando. Thank you.
pelas intenções que nós levamos em nosso coração e por todas escritas no nosso livro de intenções. Por você, meu irmão, que está acompanhando essa transmissão, pelos seus pedidos, pelas suas súplicas, pelos seus familiares, preces de agradecimento, de luto, por todos vocês que estão nos acompanhando pelo nosso sistema de comunicação. Ó Deus, que pela humilhação de vosso Filho, reerguestes o mundo decaído e enchei os vossos filhos e filhas de santa alegria, e dai aos que libertastes da escravidão do pecado o gozo das alegrias eternas, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Acompanhemos a liturgia da palavra. Leitura da profecia de Oséias. Israel era uma vinha exuberante e dava frutos para seu consumo. Na medida de sua produção, erguiam os numerosos altares. Na medida da fertilidade da terra, embelezava seus ídolos. Com o coração dividido, deve agora receber o castigo. O Senhor mesmo derrubará seus altares, destruirá os seus simulacros. De certo, dirão agora: não temos rei, não temos medo do Senhor. Quem poderia o rei fazer por nós? Samaria está liquidada. Seu rei vai flutuando como palha em cima da água. Será desmantelada a idolatria dos lugares altos, o pecado de Israel. Ali crescerão espinhos e abrolhos sobre seus altares. Então se dirá aos montes: cobrimos, e as colinas caem sobre nós. Semeai justiça entre vós, colhereis o meu. Desbravai uma roça nova. É tempo de procurar o Senhor, até que ele venha e derrame a justiça em vós. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Obrigado em todas as suas mãos.
Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus chamou os 12 discípulos e deu-lhes poder para expulsarem os espíritos maus e para curarem todo tipo de doença e de enfermidade. Esses são os nomes dos 12 apóstolos. Primeiro, Simão, chamado Pedro, e André, seu irmão. Tiago, filho de Zebedeu, e seu irmão João. Filipe e Bartolomeu, Tomé e Mateus, o cobrador de impostos, Tiago, filho de Alfeu e Tadeu, Simão Zelota e Judas Iscariotes, que foi o traidor de Jesus. Jesus enviou estes 12 com as seguintes recomendações: não deveis ir aonde moram os pagãos, nem entrar nas cidades dos samaritanos. E diante as ovelhas perdidas da casa de Israel, em vosso caminho anunciai: o reino dos céus está próximo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, é tempo de procurar o Senhor. A palavra de Deus hoje, na profecia de Oséias, coloca-nos esta frase. Coloca em nós, com o coração dividido, deve agora receber o castigo. O Senhor mesmo derrubará os seus altares e destruirá os seus simulacros. Aqui ele está dizendo, pela Deus, pela boca do profeta, para que Israel se converta diante do cenário de corrupção da religião e dos poderes constituídos dessa época, na qual a literatura de Oséias ela é escrita. Semeai justiça entre vós e colhereis amor. Desbravai uma roça nova. É tempo de procurar o Senhor, até que Ele venha e derrame a justiça entre vós. A justiça na palavra de Deus não é apenas fazer o que é o certo. A justiça na palavra de Deus é muito mais do que isso. A justiça na palavra de Deus é o desabrochar da sua misericórdia. Atentai bem, irmãos e irmãs. A palavra de Deus nos exorta para conversar. O lema do nosso canal no YouTube, Santa Rita TV, é tempo de semear. O que nós semeamos? Nós semeamos a boa notícia. Mas nós
pela graça de Deus, sustentados por essa graça, na pessoa do Espírito Santo, somos iluminados para ir ao mundo igual aos apóstolos, para proclamar que o reino dos céus está próximo. Em vosso caminho anunciai, o reino dos céus está próximo. Repare bem, meus irmãos, os descendentes de Abraão procurai o Senhor Deus no seu poder, cantai e adorai salmos para Ele, convertei-vos e crede no Evangelho. É uma frase que nós recitamos na quarta de cinzas, quando o sacerdote ou o ministro impõe sobre a nossa fronte as santas cinzas, que antes foram os ramos do domingo de ramos. A palavra de Deus inspira-nos uma vez mais a configuração e a perfeição de sermos amados e queridos, iluminados nos pés da Virgem Maria, entregar a nossa
pelos desempregados, pelos trabalhadores, pelos empresários e por você e pela sua família. Apertai bem. Nós não fazemos devocionismo. Nós exercitamos a devoção à doce e sempre Virgem Maria. Por isso, que ao cantar o canto do hino da Desatadora dos Nós, como nós vamos fazer daqui a pouco, nós queremos estar unidos a Deus pelas mãos da Virgem Maria, que olha por nós e por todas as nossas famílias, e pelos nossos pedidos, cantemos. Socorro ao filho aflito,
mãe do Jesus, papai nunca de servir. Seus amados filhos, pois são movidas pelo amor divino e imensa misericórdia que existem em teu coração, volta o teu olhar compassivo sobre mim e vê o emaranhado de nós que há em minha vida. Tu bem conheces o meu desespero, a minha dor e o quanto estou amarrado por causa desses nós. Maria, mãe que Deus encarregou de desatar os nós da vida dos seus filhos, confio hoje a vida da minha vida em tuas mãos. Ninguém, nem mesmo o maligno, poderá tirá-la de teus preciosos amparo. Em tuas mãos não há mal que não poderá ser desfeito. Mãe poderosa, por tua graça e teu poder intercessor, junta teu filho meu libertador. Jesus, recebe hoje em tuas mãos este nome. Apresente o seu nome em sua casa, diante da Virgem Maria. Peço-te que desate os nós para a glória de Deus por todo sempre. Vós sois a minha esperança, ó Senhora minha, sois a minha única consolação para com Deus, a fortaleza das minhas débeis forças, a riqueza das minhas misérias, a liberdade com Cristo das minhas cadeias. Ouve a minha súplica, guarda-me, guia-me, protege-me, ó Senhor, meu refúgio. Maria, desatadora dos nós, roga por mim, de junto a Jesus. Amém. Apresentemos o altar dos nossos dons, cantando o canto de ofertório. Nós associamos a seus louvores cantando uma só voz.
Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade, santificai, pois, essas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho, Senhor nosso, estando para ser entregue. E abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, esse é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando a memória da morte e da ressurreição de vosso Filho, nós oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos que nos tornassem dignos de estar aqui na vossa presença e no seu Filho. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo. Lembrai-vos, ó Pai, na vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Inácio e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição: de Roberto Carlos Penha, Admilson Ferreira, Henrique Luiz de Souza, Luiz Júnior Martins, falecidos da família Fornaro, família Dorta, Curto, e por todas as Henrique Luiz de Souza, e por todas as vítimas do Covid-19 e de outras doenças. Acolhei-os junto a vós, à luz da vossa face. Enfim, nós os pedimos, sede piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, a Senhora Visitadora dos Nós, com São José, seu esposo, com Santa Rita, Senhora dos Impossíveis, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Obedientes à palavra do Salvador, informados pelo seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cantemos o Cordeiro de Deus. Yeah.
Oremos. Nós os pedimos a Deus que enriqueceis por essa tão grande dádiva. Possamos colher os frutos da salvação sem jamais cessar o vosso louvor. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos rezar pelo Santo Padre, o Papa Francisco, de modo particular, as intenções missionárias e pela paz do mundo. Vamos rezar também pelo nosso arcebispo metropolitano, Dom João Inácio Miller, rezar também pelo meu ministério de pároco à frente dessa igreja, pelo meu vigário paroquial, Padre Francisco, pelo diácono Vicente, por todos os nossos paroquianos, dizimistas, por todas as pessoas que nos pedem oração, por todas as congregações religiosas e demais formas de vida consagrada. Rezemos também por todas as pessoas que nos pediram oração no início dessa celebração e no decorrer desse dia, pelos nossos vocacionados, pelas vítimas do Covid-19, pelas autoridades de segurança, por todas as pessoas que nos pedem oração.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Estimados irmãos e irmãs, a nossa paróquia de Santa Rita, nós temos agora a nossa lojinha, né? Nossa pequena lojinha de artigos religiosos. Por enquanto nós estamos atendendo pela internet, sob encomenda, por telefone, né? Respeitando as normas, né? E logo assim que nós pudermos, nós faremos, então, ela vai funcionar aqui, numa sala aqui dentro mesmo da igreja, juntamente com o nosso plantão do dízimo. No decorrer desse mês de julho, o padre está fazendo os orçamentos, porque toda a elétrica da nossa paróquia vai ser trocada, para avisar a segurança e respeitar as normas dos corpos de bombeiros. Então, durante esse mês de agosto, o padre está fazendo a coleta dos orçamentos para iniciar as obras no mais tardar no começo do mês de agosto. Vai ser trocado todo o sistema elétrico da Santa Rita, porque ele está comprometido, segundo as normas do Corpo de Bombeiros. Então, a gente tem que seguir as leis, que é o que nós vamos fazer. Nós vamos seguir essas orientações, né? Diante daquilo que o Corpo de Bombeiros pediu para a nossa paróquia, então nós vamos adequar a nossa paróquia a todas as normas técnicas, né? Então rezem por nós. O padre desde já agradece a todos os dizimistas que têm contribuído, também nos nossos eventos, tanto na nossa feijoada que nós fizemos, que foi um sucesso, e demais atrações que nós faremos no decorrer desse semestre. Tudo visando a melhoria, para quando nós voltarmos, a nossa igreja estiver cada vez mais acolhedora para você, meu querido irmão e minha querida irmã. A primeira novidade que o padre queria partilhar com vocês no mês de julho é a abertura da lojinha. A segunda novidade que o padre quer compartilhar com vocês é justamente essa, todo esse processo de remodelação da nossa igreja matriz para visar a segurança dos nossos fiéis. Em breve, o padre vai dizer a terceira e última novidade para você. Então, amanhã nós temos a nossa pastelaria no sistema de drive-thru, quinta, sexta e sábado, tá? Então, a partir das 16 horas, nós estamos aí com atendimento da nossa pastelaria tradicional. E, padre, também para o mês de agosto, eu quero dizer a todos vocês, nós teremos a reinauguração do nosso centro pastoral. Então, o nosso bispo vem para abençoar o altar, toda a igreja lá da Aparecidinha, como a gente costuma dizer, né? Com as nossas salas, tudo remodelado, sala de formação. O altar que ficava aqui com as suas imagens foram todos para lá, para dar um rosto de comunidade. Temos bancos de madeira agora lá na nossa comunidade Nossa Senhora Aparecida, o ambão da palavra, o altar, a pedra d'ara. Nesse dia a comunidade vai estar fazendo, segundo a Pedra d'Ara, pelo menos 70 anos da Pedra d'Ara aqui, que é de 1950. Então, com muita alegria, vai ser transmitido pelo nosso sistema de comunicação. Então, Dom João vai vir para fazer essa reinauguração do nosso Centro Pastoral Dom Gilberto. Então, agradeço muito a generosidade de todas as pessoas que têm contribuído e ajudado. Temos 4 salas de catequese, vai ter uma sala para a pastoral da criança, uma sala para os vicentinos, uma sala para a oficina de corte e costura, tem um espaço para as crianças, tem uma sala de formação, a igreja, a cozinha remodelada, tudo isso para quando você voltar, quando nós voltarmos 100%, ter um centro pastoral a serviço da nossa comunidade, totalmente remodelado, como pede as normas da nossa igreja. Então, diante disso, então agora, diante do altar de Deus, com tão sublime sacramento, o padre quer encerrar essa santa missa. Cantemos.
memorial de vossa paixão, concedei-nos tal veneração dos sagrados mistérios do vosso corpo e de vosso sangue, que experimentemos sempre nós esta eficácia redentora. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. Você de casa, que me acompanha pelo nosso sistema de comunicação, acompanhe a bênção do Santíssimo. Sinta abençoado sua carteira de trabalho, carteira de habilitação, seus exames médicos, velas e outros objetos de piedade, como também chaves de casa, alianças, celebrações de vida matrimonial e as suas famílias, hospitais e todos os lugares aonde essa bênção chega. Bendito seja Deus, bendito seja seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus, bendito seja seu sacratíssimo coração. Bendito seja seu precioso sangue, bendito seja Jesus Cristo, no santíssimo sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito e bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua santa imaculada Conceição e bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendita seja o nome de Maria, Virgem Mãe, e bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus, os seus anjos e os seus santos. Deus e Senhor nosso, proteja a vossa igreja, né, de seus pastores e dignos ministros. Derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre, Papa Francisco, sobre o nosso Arcebispo, Dom João Inácio, por mim, seu digno servo, sobre todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, o presidente Bolsonaro, pelo seu pleno restabelecimento, sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça, dai ao povo brasileiro uma constante prosperidade completa, favorecendo os efeitos contínuos de vossa bondade, o Brasil e o seu Estado, a paróquia em que habitamos, a cada um de nós, em particular, a todas as pessoas por quem somos obrigados a orar ou que se recomendar as nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório e dai-lhe, Senhor, o descanso em luz eterna. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Graças e louvores sejam dadas a todo momento ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dadas a todo momento ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dadas a todo momento ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento. Cantemos. Thank you.
costume, às 10h30. E na sexta-feira, aí sim, se Deus quiser, às 10h30 da manhã. Tenham todos uma santa noite, rezem uns pelos outros, pelo todo o Brasil, pela nossa pátria, pelo nosso mundo, pelas nossas famílias. Que Jesus ressuscitado abençoe a sua vida, pelas mãos de Nossa Senhora rezada pelos nós e de Santa Rita de Cássia, a Senhora dos Impossíveis. Permanecem na paz e que o Senhor sempre nos acompanhe, graças a Deus. Fique com Deus, uma santa noite, cantemos o canto final. De amar.